Ali é uma trilha ali, ó. Olha que tem cheiro de trilha, galera. Olha que top aqui, galera. Olha o horário aqui que funciona, galera. Fica comigo até o final do vídeo aí, que o vídeo vai estar top aí, tá? Pra quem quer conhecer esse lugar que não conhece ainda. O horário de funcionamento. Vamos chegar, vamos até aqui no meio do caminho aqui, galera. Tem uma trilha aqui, ó. Caralho, que top! Proibido fumar. Essa trilha aqui, eu nunca tinha entrado nessa trilha não, ó. Vamos ver até onde é que ela vai aqui. Aventura, galera. Vem comigo no vídeo aí, galera. Estamos na trilha aqui. Caraca, que louco aqui, mano. Vamos ver se a gente consegue encontrar algum bicho por aqui. Vamos descendo aí, galera. O pessoal vem fazer muita caminhada aqui. Depois vamos subir de novo aqui, galera. Eu gravei, foi acho, na Marina do Davi. Daí, como eu tô ainda aprendendo a mexer na câmera, ficou gravado em duas partes. Espero que esse vídeo aqui, galera, fique um vídeo mesmo e não grave em duas partes. Eu tentei fazer a configuração, fiz a configuração. Mas como ainda estou aprendendo ainda a configuração... Caraca, mano, nunca tinha entrado aqui não, galera. Primeira vez eu entrei aqui nessa trilha aqui, ó. Cara, que é muito louco, é muito grande. Não sei nem pra onde é que eu tô indo, galera. Tô seguindo o fluxo aí da trilha. Mas eu não sei nem pra onde é que eu tô. Se for sair, deixa no comentário aí também. Não vê nenhum bicho por aqui, nenhum macaco, nem nada. Mano, onde que vai sair essa trilha aqui, hein? Vamos seguir o fluxo. Tem uma ponte ali, ó. Tem um pessoal ali fazendo caminhada, eu tô seguindo ele, porque eu tô perdidinho aqui. Dá uma dobra ali. Se eu sair da trilha aqui, eu me perco. Olha só a vegetação. Galera, você que não é de Manaus, tá vindo conhecer aqui o nosso Amazonas, nossa capital, vem aqui nesse parque aqui, galera. Fica no Parque 10, né? Parque do Imbu. É, no caso, assim, você tá vindo... Eu não sei explicar com bem detalhe pra vocês não ficarem chateados comigo, mas... Quem tá saindo do Terminal 3... Tem muitas opções, né? Que vem Parque 10. Tem o 446, tem agora o 359, que ele entrou no lugar do 351. Tem o 304, entre outros. Quem tá saindo lá do T3. Mas você pode vir também de outros terminais, da Fegipe. Beleza? Tamo junto? Gostou do vídeo? Deixa aquele like no canal, se inscreve. Embora pro vídeo, galera, onde é que eu tô aqui? Meu Deus do céu, eu nunca vi por aqui não. Cadê o pessoal? Tô seguindo eles. Caraca, o pessoal sumiu. Ah, tamo ali. Mano, esse vídeo vai ser completo realmente mesmo, viu? Recuperação da infraestrutura, Parque do Imbu, galera, aqui ó. Essa empresa aí que patrocinou. Patrocinou não, né? Que percebeu. Olha que louco aqui, como é que é, galera. Olha que legal. Cara, muito top. Tô curtindo aqui, ó. Como eu falei pra vocês, a primeira vez eu vim gravei com o celular, mas foi ali no início, ali e tal. Não foi por aqui que fiz a gravação completa aqui. Olha só que top. Aí dá, pega aquela trilha lá que vem parar aqui, ó. Tem outra trilha aqui também. Bom dia. Bom dia, bonjour. O cara fala francês, não fala mal português, mano.
essa trilha aqui, eu não sei onde é que ela vai sair. Eu não vou seguir essa trilha, galera, porque eu vou me perder. Porque aqui é assim, é cheio de trilha, né? Então, o mesmo lugar que eu vim, eu vou voltar. Eu só vou até aqui com vocês aqui, beleza? Se vocês gostaram do vídeo aí, se vocês queiram que eu volte aqui de novo pra fazer outra gravação. Ó, cheio de trilha. Tem essa trilha aqui. Aí tem essa trilha aqui que eu saí nela. Deixa eu ver mais. Essa trilha aqui eu só volto aqui no meio do caminho, que eu não sei onde vai sair. E pode ter outra trilha lá, eu vou acabar me perdendo. Deixa eu ver. Ó. Aí tem outra trilha. Eu não vou me garantir. Então, vou voltar pra cá. Vou fazer uma filmagem aqui. Galera, que top aqui, ó. Fizeram bons bancos aqui, ó. Quem não é daqui de Manaus, tá assistindo o vídeo aí. É, aqui é o Parque do Mindu, tá? Fica no Parque 10. Um bairro aqui nobre aqui de Manaus, da capital do Amazonas, Manaus. Aqui é o Thiago do canal Conhecendo Manaus, né? A gente tá com novo equipamento aí, estamos vindo com tudo agora, galera, né? Trazendo um vídeo bem top mesmo. Espero que vocês gostem do vídeo aí. Que eu faço meus vídeos, eu gravo com... Caraca, aquilo ali, você quer uma cobra ali, ó. Eu gravo meus vídeos com assim, galera, com muita dedicação. Coisa que eu faço porque eu gosto de estar mesmo fazendo isso, né? Gravando, passando pra vocês algumas informações ali, ó. Bom dia. Opa, bom dia. Passando para vocês algumas informações da nossa capital, né, galera? Então aqui, ó, o pessoal vem pra cá, top, curti aqui, ó. Top, top. As pessoas que, tipo, tem pessoas que não conhecem bem aqui mesmo esse lugar daqui do... Bora ver o que é isso aqui, galera. Ai, como eu queria um inglês bom aqui, galera. Vamos pro português, pula, pula. Ah, que a paz prevaleça no mundo. Olha que legal. Galera, não sei se essa aqui é mandarim. Deixa no comentário aí. Ó, tem esse idioma. Aí tem o português. Tem o inglês. E volta pro português. Galera, não vou mentir pra vocês não. Dá um pouquinho de medo de vir sozinho, mas... Eu nunca andei por aqui, por essa trilha.